bem-vindos a mais um vídeo do meu canal. Quem tá falando aqui é o Coringa. Tô aqui hoje com o GS, com o Bradock e com o Mob. Estamos aqui no passado, jogando em live. E a gente competiu o seguinte: os três vão fazer a intro e quem ganhar a partida, assim, né? Quem ficar mais bonito vai pro canal. Então, se você tá assistindo esse vídeo no meu canal, é porque eu ganhei. Se você não tá assistindo esse vídeo no meu canal, é porque eu perdi. Mano, é quem ficar mais bonito, ganhei. Não vale Bradock. Bradock já conseguiu o vídeo dele. Quem ficar mais bonito assim, eu sou lindo, tá ligado? Então ganhei. Não, essa piada aqui não! Eu vou falar isso não, mano. Eu queria falar, mas desculpa, não vai ter como eu falar essa parada aí, não. Ah, mano. Eu vou fazer minha intro aqui agora. Fala, rapaziada, começando. Aí ele morre, tá ligado? Galera, derrubei eu no batalhão. Eu sou o Mob, e também com mais um videozinho insano. Trouxe morre, trouxe aqui o GS pra carregar eles aqui. Trouxe o Bradock, ele também tá aí participando aí. GS já tá aqui, tá ligado? Ai, vou morrer já, o cara já vai olhar. Faz a intro, GS, rápido, antes que você morre, mano. Galera! Vou morrer. Socorro, help me. Eu tô sem arma, mano. Tem alguém morrendo na call aí, meu parceiro. Calma. Mano, vocês gostam de lotear, não? Ah, mano, tem cara aqui comigo. Também tem comigo, mano. Também é um. Você que... mano. Pera, vou te salvar. Vai dar não. Mano, eu tô... Você acha que os caras vão deixar salvar, Bradock? Eu tô aqui de bruxo aqui em cima, duvido que eu vou pra aí, tá? Mano, eu tô no meio do meu vídeo aqui, mano. Bradock, dois caras ligados. Miado em cima. Ah, não, para não, é você. Cadê o Bradock, seu pegado? Cadê tu, Bradock? Ah, mano, tem cara aqui comigo, ó. Deixou com de vida. Já tô contigo. Puxou. Calma aí. Mentira, mas... o Bradock, não, mentira. Nossa, mano. Eu dei uma na cabeça dele que ele ficou até torto. Nossa, tem mano. Tem squad de escola. Pô, aí complica, mano. Eu tô aqui em cima ainda, mano. Vou ficar feio na foto, mano. Espera aí. Aí chega aí os caras lá e fala que eu tô matando um pouco. Claro que eu tô matando um pouco. Os caras tá tretando, eu tô luteando, pô. Os caras não querem lutear. Ah, mano, tava tentando lutear aqui, mas não apareceu uma família. Falei, então vocês não querem lutear, eu não quero também, não. Pô, jogar com os influencers é mó bom. Vamos jogar mais vezes. Tô com 4 kills já. Geralmente eu vou jogar com eu falo, 3k, deitei. Eu falo, qual foi, mano? Ai, Bradock, aqui o dia que a gente começar a fazer isso, mano, aí você já pode saber que um vai começar a falar assim, mano, tu acha que eu vou voltar pro competitivo? Só que aí no dia seguinte, aí volta tudo normal, tá ligado? Os capas já não encaixa mais. Aí não, você vai... Vendo. Ô, Bradock, eu vou falar pra você que eu tô... Squadzão aqui embaixo, squadzão. Tem cara aqui comigo. Coringa, eu e tu e eu. De uma tropa. Bora, vou voltar pra aí, então. Zero, tô inspirado pra matar 10 agora, mano. Ó, tô tudo atrás da cara casa. Cara aqui, Bradock. Sai. É. Tô nervoso com meu vídeo, mano. Onde que o cara tá? Tem um aqui atrás da casa. Caraca! Tô indo pra aí, relaxa. Trilhões. Boa, Coringa, boa. Trilhões? Achei que você tinha falado, deitei 2. Mina. O daqui de cima tá merda. É só o que tá em cima, eu vim, é todo? Ah, mano. Tu tá batendo panela, vou bater. Bate panela aí. Bate panela aí, que eu vou bater com a minha 12 na cara dele. Tem cara lá em cima? Tem que tinha cara lá em cima. Aí, ó, o vídeo tá encaminhando, Bradock. 35 vídeos, mano. Vai ser que vai dar certo. Vai dar tudo certo. O vídeo tá se encaminhando. Oh, não. Tem cara com o Mob ruxa lá no Mob. Mob, pensa no seu canal, Mob. Pode ser o vídeo do seu canal, Mob. Amassa e fala assim, relaxa, já matei todo mundo. Você lembra onde ele tá, Mob? Já achei, Mob. Tá onde ele? Tá dentro da casa. Saiu. Não, vem pra mim! Ah, garoto, mano. Nem clicou. Claro, tá pô, falando, todo miado, ele sambado deve tá, na bala. Ele deve tá pensando assim, ai, Mob é peludo. Com certeza ele tá pensando isso, mano. Certeza que ele tá pensando isso. Acho que ele tá pensando assim, mano, esses caras podem voltar pro competitivo, mano. Eu acho que ele pensou isso de mim, mano. Falou, caraca, ele me matou se eu dar um tiro nele. É muito rápido esse cara, é o jogador mais rápido do mobile. E levando em consideração, ele ainda tá cuidando ferrado, né? Como ele faz isso? Meu token! Vou ter que voltar lá, família. Boa sorte aí na caminhada. Mas qual que é o seu token? Aqui, não vai falar que seu embaixo, token é aquele, mano, primeiro cara lá embaixo, não, né? É ele mesmo. Você é louco, parça. Ô, tio, você é louco, tio. Aí, ó, peguei meu token. Agora já tá tudo certo pra caminhada, mano. Qual foi, seu cheiro chulé de ganso? Fala aí, ó, seu cheiro joelho de elefante. Ah, fala aí, seu cheiro arame, este velho. Fala aí, seu cheira óvulos de sapo. Fala aí, fala seu aí. Cheira unha de gato. Fala aí, então, seu cavalo com dentes de banana. Fala aí, seu macaco banguelo. Fala aí, seu peixe com três pernas de aranha. Fala aí, Willy Wonka com um braço de dinossauro. Então você deve ser certamente o jogador da Loud com três pernas e uma orelha embaixo do céu. Não, você ficou ruim, mano.
Pô, mano, porque todo mundo ficou quieto aí? Agora vem falar aí, fala aí! Alguém tem que falar alguma coisa, mas você não morreu, mano. Eu fico pensando, a galera que tá assistindo a gente que não sabe da nossa brincadeira, o que que eles devem pensar, mano? Mano. Esse moleque aí é só um filhote. Né? Mano, o que que eu falo pra minha mãe se eu falo que eu tô vendo esse cara? Não, mano, eu fico pensando assim, se eu tô assistindo isso em casa nesse momento e tem alguém assistindo, eu assistindo, eu teria que automaticamente me explicar, tá ligado? Tipo assim, seu pai tá assistindo, porque eles são muito doidinhos. Seu pai e tua mãe, tá assistindo. Ah, mano, se minha mãe pergunta, por que você fala desse jeito na live e fala aquelas coisa, o filho ia falar, mãe. Você não entende. Você nunca entenderia essa voz. Não, mas é tipo assim, mano. A pessoa que tá assistindo a gente agora, tipo, que acompanha a gente, já sabe que a gente é assim. Agora imagina se pela primeira vez tem alguém assistindo a gente também com a pessoa, tá ligado? Ó, tem cara em cima, cara em cima. Aí pela primeira vez ela já escuta logo o quê? A voz, o cheiro a joelho de ganso. Fica estranho, fica não. Aí vocês não deram tiro no carro, né? Caraca, dropou no mob, cara. O mob. Passou o cara no X1 aí? O medo tava escondendo, mano. Eu não sabia onde ele tá, velho. Foi dentro do meu tricô, não deu um tiro. Movimentação de pro play, velho. Mano, tem cara demais aqui, matou ele já? Tô aqui, tô aqui, tô aqui. Vem comigo. Vem, mob, vem, mob. Segue o brabo. Vovô. Celeiro, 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 tô vendo um. Celeiro, embaixo do celeiro. Em cima do celeiro, do lado do celeiro, dentro vem do pela celeiro, direita. Fora do celeiro. Derrubei celeiro. Derrubei outro, trilhões, boa, mano, boa, pode boa, tem granada, tem granada. Tenho, mas até eu chegar lá ele já rilou, mano. Ó, tem cara embaixo. Tem um embaixo do celeiro, mob. Rilou todo mundo. Deixa eu rilar meu kit. Achei aqui. O cara debaixo do celeiro. É teu. Matou? Ah, eu ia matar na faca. Ó, mina. Deitei ele. Embaixo. Amassei. Derruba. Chegou mais. Tô rilando o kit. Nossa, muito cara. A safe tá vindo, mano. Calma aí. Vai dar tudo certo. A granada bugada aqui que tá me atrapalhando, mano. Quem você comigo? Tira a cama de dois. Mais três. Vamos. Mateiro. Caraca, mano, esse cara fez eu gastar tudo que eu tinha. Pô, mano, eu entendi. Eu dei dois tiros dele de 12 e ele não caiu, mano. Os dois não pegaram. Também não entendi, não. Dei eu só 30. Quebrei gelo, mano. Ele colocou todos os gelos na minha frente. Eu achei que era pra ele ter caído, mano. Dois tiros dessa 12 nova aqui, como assim, mano? Não cai, não. Depende de onde pega. Peito. Mas o cara fica miadão. Só dano de 20, é, fica miadão, fica com de vida. Ah, mano, tá foda, mano. Tô tossindo mais do que o mob, mano. Tá não, mano. Ah, mas você não tá não. Pode ficar tranquilo, mas... Mano, eu já tava passando lá, o mob tava gravando do nada. Mano, do nada eu olho pro mob. O mob ele começa a falar, ele já tosse, mano. Mas é porque quando eu fico doente, mano. Então, mano, tá, eu tava felizão. Eu vou explicar a minha história, Bradock. Eu durmo no ar-condicionado 16 graus sem menção, não gosto. Ah, eu sei, mano. Você lembra aquela vez que foi dividir quarto e aí parecia o Polo Norte? Eu falei, caraca, mano, esse moleque aí. Culpa do mob. Não, e o pior de tudo é que ele coloca, ele só consegue dormir no frio e ele que fica sambado ainda, tá ligado? Mano, isso é foda, mob. Isso que é o Bradão quer reclamar pra caramba do ar-condicionado, ele mano. Caralho. Vem. Ah, mano, nós ia atravessar nadando aqui, mas chamaram o drop, então ferrou, mano. Vou ter que matar o cara. Muito cara comigo. Então você que lute. Nossa, squad. Tô indo pra aí, né? Vem, a safe tá aqui. Sabe, morro, o mob. Senão você vai tomar da casa de madeira. Relaxa, eu sou pro play. Ah. Morre não, cara. Aqui. Deitou onde, Coringa? Deitei. Deitou do gel aí. Bradock, pega esse cabelo aí pra pegar aqui pelo meio. E tem cara no gelo aqui? Tem cara no gelo, no primeiro. Bradock, vem aí, vamos rushar. Tudo bem. Bradock já matou, ainda bem. Lá no gelo. Quero gel. Deu nem graça. Nem clicou. Volta. Esse maluco, ele tomou um... Ia! Vem. Tem que aprender a respeitar meu time aqui, mano. Isso aqui é time de pro play, isso aqui não é time de qualquer um, não. Isso aqui são mais que aposentados, são aposentados demais. São aposentados com muita força de vontade. São aposentados, mas dedicados. Cara lá na frente, ó. Mira aqui. Vai rajando que eu tô avançando. Pela direita. Beleza, boa. Comandante. Avançando. É, direita no 285 vai ter cara no morro. Ok. Beleza, Bradock, pega aí. Eu tô pegando aqui a direita aqui na contenção, marcando o gelo na minha frente. Beleza, eu tô na contenção da esquerda, analisando tudo. Não vejo ninguém. Muita gente. Ave Maria, gelo pra colocar gelo. Boa. Já fiz o gelo aqui, salva. Gelo do Elton. Olha o gelo do Elton, que nojo. Para. Relaxa, parei. Vou derrubar um lá. Beleza, não derrubei, da ponte. Relaxa, mas vê esse gelo, pelo menos. Que isso, de onde você tá tomando esse tiro aí? Lá de cima, mano. Vou derrubar outro.
vou precisar de uma aqui nas costas. Ó, tem na árvore, tem na árvore. Finaliza, finaliza. O outro tá dando conta de cima. Consegue rajar da árvore? Derrubei outro, derrubei outro. Derrubou da árvore? Derrubei lá em cima. Ave Maria, doido! Então, mano, beleza, eu vou lá em cima. Quebrado. Preto, que gelo preto? Ah, você tem que quebrar o gelo preto e rajar o cara, não vai ferrar pra mim. Segurei meus companheiros de equipe, tô buscando equipamento pra ficar... Vamos checar o Bradock. Derrubei ele, tá aqui em cima da mão. Deitei. Trilhões. Deitou aqui vai, em cima? Vai, time! Um capa, um tiro tu deita ele, pode rushar, Bradock. Um tiro tu deita ele. Deitei mais um. Gelinho de pro player. Ah, gelinho de Elton, né? Deitei todo mundo aqui em cima. Boa, caraca, acabou, acabou. Esquece, tem só mais um. Só mais um na panela pra fazer, tipo assim, nossa, o vídeo ficou muito legal. E mano, a pessoa que tá assistindo já falar assim, nossa, tá, realmente. Olha o vídeo do final, matamos da maneira mais impossível do Free Fire. Nossa, ele ficou até sem graça. Achou? Achei, tá aqui na estrada, na panela. Eu tô vendo, vou matar na panela. Panelovski. Panelones, né, mano? Ó, eita. Calma aí. Ele tem mata o mob primeiro. Ele vai virar dano dosado. Caraca, eu não acerto uma dosada nele. Tem dosada no Bradock. E aí, o Bradock, manda deixar o like. Ah, cara, deixa o like no vídeo do Coringa ou do Mob, porque eu não sei de quem que é. Ai, se, talvez se comeu daqui 5 dias. Se inscreve no canal do Mob. Aí, o vídeo de quem fez 12 kills, dobro do que fez mais kill. Nossa, o Coringa deu dano demais, doido. Caraca, olha o dano do moleque. Galera, se você gostou desse vídeo, estoura o botão de like aí. Tamo junto, até a próxima, nós.